mais um vídeo pro nosso canal Giza Costa da Dica. E no vídeo de hoje são 30 garimpos, gente. Pra variar, né? Todo dia 30 garimpos, né? Vocês não enjoam, vocês gostam, sei, me pediram tanto, eu gravava 20, de gravar mais, é o que eu consigo gravar, são 30 garimpos, certo? Às vezes eu jogo dois vídeos no dia. Essa semana eu joguei uma vez só, gente, eu só consegui fazer um, tá? Até por falta de tempo pra vir organizar as roupas. Eu tenho umas roupas de verão aqui que eu vou liquidar e eu vou fazer vídeo acho que na semana que vem, tá? Durante, pela manhã, meio-dia. Então já ativa o sininho aí, gente, que é pra você não perder os vídeos da promoção que eu vou fazer com roupas de verão, tá bom? Roupas assim, mais tipo blusinhas, regatinha, eu vou fazer uma grande promoção aí, e aí você não perde ativando o sininho. E fica aqui comigo, gente, compartilha esse vídeo pra mais gente conhecer a moda sustentável, gente que não, que tem preconceito, tem muitas pessoas que têm preconceito, gente. Então você mostrando pra ela que roupas de brechó é legal, que vale a pena reutilizar, comprar, que tem as suas vantagens, quem sabe você não abre a mente dela, né? Bem bacana. Tem gente que ainda fica meio assim, né? Ai, roupa usada, eu não vou comprar. Mas, né, aos pouquinhos as pessoas vão mudando de ideia, tá? E esse ramo tá crescendo demais, né? Graças a Deus aí, abrindo portas, trabalhos. E é isso aí, gente. Então, bora lá garimpar. A primeira peça é uma calça, tá? Eu não pego muita calça, gente. Eu tenho um pouco de trauma de calça. Todos os bazares que eu vou, aquela montanha de calça, eu tenho a impressão que não vende. Mas vende sim, tá? A primeira peça é essa calça aqui, gente, dessa marca. Ela é um 42, tá? Ela é um 42. Ela é bem bonita, eu peguei ela porque ela tá impecável. E ela está R$15, tá, gente? Essa lavagem mais clara, R$15. Essa é a primeira peça. A segunda peça, gente, também é uma calça. É uma calça plus size, tamanho 46. Ela tem um tecido bem molinho, aquele tecido jeans, bem molinho. Essa aqui tá R$17, tá? E ela veste 1,46. Ela é da Clock House, que deve ser uma marca distribuída pela Renner, pela C&A, tá? Ó, ela é tecido bem molinho, gente, tamanho 46, tá? A segunda peça. A terceira peça, gente, é essa camisa. Tem um caimento muito bom, gente, ela não amassa, então pra você aí que gosta de praticidade, essa camisa é perfeita, porque ela não amassa. Ela é bem bonita, gente, tá? Ela tem um caimento muito bom, um tecido muito bom. Ela tá Clarice Henrique, uma coisa assim que é a marca dela, gente, tá? Não sei traduzir, mas é isso, ela tá impecável, uma camisa muito boa, gente, de qualidade. Ela está... R$16, tá? R$16, tá bom, gente? Peça número 4, também é uma camisa linda, gente, da marca Olili, ó, tá? Gente, eu não costumo olhar canais, assim, que vendem roupa de brechó, tá? Alguns eu dou uma passadinha, mas eu achei um aí, gente, que eu achei... Falam que a roupa é cara, gente, mas uma camisa dessas aqui com ela não sai por menos de R$32, R$35, tá? Fiquei, ó, apavorada, gente, tá? Então, por isso que eu comecei a pensar, não, as minhas roupas não são caras, o meu preço é justo, porque tem gente que compra de pessoas aí que vende muito mais caro e compra feliz, né, gente? Ó, essa aqui é uma camisa de qualidade, gente, ela é linda, ela tem umas bolinhas no tecido, olha que bonita, gente, eu achei ela maravilhosa. Ela tá R$17 essa aqui, tá, gente? É um off-white, bem bonita, R$17, de qualidade, gente, roupa boa. A peça número 5 é uma camisa laranja, que eu achei bem bonita, ela veste um G, veste G, ó, camisetão, veste G. Ela também tá R$17, gente. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ai, agora que eu vi que tá uma aberturinha bem pequenininha aqui na manga, gente, peraí. Ó. Mas é bem pouquinha coisa. Mal dá pra... Por isso que eu não vi, ó. Aqui, agora que eu vi, gente, que é bem na dobra, ó, tá vendo? Ó, bem na dobra ali, eu achei esse defeitinho agora nela. Aqui, ó, tá? Tem que passar a costura ali, mas ela é muito bonita, vale a pena, a estrutura dela é ótima. É uma camisa muito boa também, tá, gente? Às vezes é só uma aberturinha ali. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá? No mais, ela tá perfeita, esta camisa... Que veste um G, gente. Só passar uma costurinha aqui pra reforçar, tá? A peça número 7, gente. Não, a peça número 6 é essa camisa aqui, essa blusa. Ela é transparente, ela é de voal. Ela é bem bonita, tem essa manguinha 7/8, aqui dizem.
tá? É para te usar com regata, usar com outra peça por baixo, lisa. É bem bonita, ó. Tá? Essa aqui, gente, tá R$ 16. É a peça número 6. Peça número 7, gente, é um vestido, tá? Um vestido muito lindo, ó. Ele veste um M. Ele tem, ó, assim, esses detalhes aqui no bordado. Ele veste um M, ó. Bem, bem bonito, gente. Ele é bem longo. Pra mim, que tem 1,65 m, ele arrasta no chão. Então, pra quem tem 1,70 m, ele vai ficar perfeito esse vestido. Esse aqui, gente, tá R$ 25, tá, gente? R$ 25. Ele tá perfeito. Ele vale esse valor e ele é lindo, tá? Muito bonito. Eu não quero, gente, chegar a um ponto de ter que ficar com medo de dar meus preços, sabe? Porque a gente tem que ter aquela liberdade de vender e comprar quem quer, né? Eu não posso vender tão baratinho só porque é de bazar, de brechó, uma peça boa, entendeu? Eu tenho que valorizar o meu produto, porque senão as pessoas acabam não comprando, sabe? Ai, tá vendendo baratinha porque é ruim. Aí tu vai lá no vídeo da outra lá que vende por R$ 30 uma camisa, tu acha, nossa. Ai, R$ 30 deve ser maravilhosa. E às vezes é igual minhas roupas, gente. Só que ela valoriza mais o produto dela do que eu, entendeu? Então é assim, gente, ó. Essa camisa, por exemplo, também é muito boa, tá? Qualquer defeitinho que eu achar, eu mostro pra vocês no vídeo. Essa aqui eu não vi defeito nela. Tá muito bonita, ela tem essas cores, ó. Tá? Muito boa mesmo. Essa aqui é um tamanho G e ela está R$ 16 essa camisa, tá bom, gente? A peça número 9 é essa camisa marrom aqui, gente. Marrom. Pasmem na marca dessa camisa, gente. Ela é uma Christian Dior. Christian Dior, tá? Aí eu pensei, será que é uma marca qualquer, gente? Ela é de Paris. Ela é de Paris. Ela é da Christian Dior Paris, gente. Paris. Então essa camisa aqui é de marca. Ela só tá amassadinha o tecido. Ela é maravilhosa. A gente tem aqui a marquinha também, ó. O slogan, né? Christian Dior. Acho que é assim que fala, gente. Muito chique essa camisa. Ela tá R$ 20, gente. Se ela é uma camisa verdadeira da Christian Dior Paris, porque ela é de Paris, tá na etiqueta dela. Isso aqui vocês comprariam em outros garimpos por aí por uns R$ 49,90, tá, gente? Se eu vou pesquisar, eu não vi se a marca realmente é cara. Claro, ela tem nome, né? Se for realmente uma Christian Dior, não sei, né, gente? Mas eu achei muito chique. Amei. E ela tá R$ 20 apenas aqui comigo, tá? A peça número 11, gente. Não, a peça número 10 é uma saia, tá? Essa saia, gente, eu comprei no bazar da Alemanha, tá? São roupas que vêm da Alemanha. Então tem qualidade. O forro dela tá impecável. Ela veste um 46. Ela é um corino, sabe, gente? Um camurça. Ela é camurça. Ela não é tecido. Ela é um camurça. Tá? Bem bonita. Daquele. Sabe aquele bazar da Alemanha que eu gravei, que eu fui lá, que tem um monte de roupa bacana? Então, gente, ele tá sendo vendido as roupas dele aqui no bazar da Cristo Operário, próximo da minha casa. E eles trouxeram tudo de lá pra cá. E aí eu fui lá dar uma olhada pra ver o que que tinha, né? E eu encontrei essa saia aqui, que veio junto com essas roupas da Alemanha. Então eu achei que valia a pena eu comprar e trazer para vocês, tá? Ela é muito bonita, gente. Ela tá R$ 25, tá? Ela é como é que é o nome, gente? Esqueci agora. Ai, ela só tem esse preto aqui que eu não sei se sai, gente, ó, tá? Às vezes é só uma sujeirinha do tecido. Mas ela é maravilhosa, tá? Muito bonita. Tá? Se você gostou, me chama lá no WhatsApp, quem sabe a gente vê, se você já é uma cliente, tá garimpando, a gente vê o valor, tá? Próxima peça, gente, é esse casaquinho aqui. Deixa eu ver qual que é, gente. É o peça 11, tá? A peça 11 sai a peça 12, a peça 10. A peça 11 é esse casaco, gente, maravilhoso. Ele é um tricôzinho. Ele tem aquele pelinho alto, sabe? Ó, ele tem esses botões na frente. Ele é da marca Aquece Tricote, tamanho G. Ele é maravilhoso. Gente, ele tá impecável, esse tricôzinho. Eu digo que tá impecável, depois eu vou olhar, gente, porque vem que eu acho defeito. Não, ele tem um vazado aqui na barra, que parece que é furo, mas não é, é vazado, tá?
Olha que lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Esse aqui, gente, eu vou vender por R$ 25, tá? Porque é um casaco. Gente, tricôzinho é caro, tá? É caro, então vale a pena por R$ 25, né? E ele é impecável, gente. Seminovo, maravilhoso. A peça número 12, gente. É essa camisa que eu achei linda, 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 ó. Linda, esse rosê, ela tem esse rosa envelhecido. Ela veste um M. Gente, qualidade. Essas camisas estão muito boas, tá? Olha que linda. Essa aqui tá R$ 17, tá, gente? R$ 17. Maravilhosa. Maravilhosa, tá? A peça número 13, gente, é um tricôzinho de poá. Ele tem essa sobreposição, que é tipo uma camisa, sabe? Tecido de algodão. Olha que linda. Ela tem essa composição aqui. Ele veste um M, tá, gente? Ele não vai até um G. Ele veste um PM somente, tá? Esse aqui de poá, gente, ele está R$ 20, tá? R$ 20 essa blusa. Ela também tá impecável, gente. Uma blusa seminova. Muito boa, tá? A peça número 14, gente, é essa blusa rosé aqui, rosada, é rosa, né? Essa aqui, ela vai até um 46, tá? Até um 46, eu tô olhando aqui, gente. Até um 46, ela tem essa manga mais larguinha, ó. Ela é bem bonita, gente, bem bonita mesmo. E essa peça aqui está R$ 16, tá, gente? R$ 16, ela vai até um 46. A peça número 15, gente, é essa ciganinha aqui. Ela tá R$ 13. Eu achei ela bem bonitinha, gente. Deixa eu tirar do cabide pra mostrar melhor, ó. Ela é uma ciganinha, só que aqui tu tem que amarrar mais em cima, né? Tu amarra mais em cima. Ela é assim, enrugadinha. E ela tem essa manga flare. Eu acho ela bem diferente. Fazer um look com calça, com saia, né? Ó, R$ 13 essa blusinha, tá, gente? Maravilhosa. Nossa, falei tanto que até me engasguei, gente. Tô com a garganta seca. 16, peça 16. Esse tricôzinho laranja. Eu achei ele tão bonitinho, gente, ó. Ele é um tricôzinho, tá maravilhoso, muito bom, tá? Tu pode usar ele tanto levantado assim, como tu pode fazer ombro a ombro, né? Eu achei ele bem bonitinho. E esse tricôzinho aqui, gente, ele tá R$ 14, tá? R$ 14 esse tricôzinho P. Ele não veste um M, ele não veste G. Ele veste um M, tá? A peça número 17, gente, é uma camisa da vovó, que eu sei que vocês gostam, gente. Como eu vendo essas camisas super bem, assim, tem uma bastante aceitação. Essas camisas, olha que lindinha. Ela é um off-white, uma corzinha cremezinha, sabe? Ela tá impecável, gente, impecável, muito bem conservada essa camisa, ó, bem bonita, tem esse bordado aqui, vocês estão vendo, ó, ela tem esse bordado, e ela veste um G, essa camisa da vovó aqui, que eu digo da vovó, ela está R$ 17, tá, gente, R$ 17, muito bem conservada. Olha! A camisa, a peça número 18, gente, é esse colete rosê que até eu tinha deixado de lado lá no bazar, eu nem ia trazer, porque ele tá com uns fiozinhos puxados, assim, mas é uma coisa tão mínima, gente. Depois que eu vi que botaram junto na sacola. Ó, aqui na barra, sabe, tá um fiozinho puxado, né? E eu achei, pensei, ai, será que vai vender, né? Aí eu, agora como ele veio, eu tô gravando pra vocês. Ele veste até um 46, é um coletezinho, ó. Ele é bem bonitinho e ele está R$ 13, tá, gente? R$ 13 este colete aqui. Nossa! Peça número 19, gente, é esse tricôzinho roxinho, tamanho P. Ó, tricôzinho, tamanho P, roxinho. Ele tem uma malha mais fina, sabe? Ele não é tão grosso, ele é mais fininho para usar por baixo de casaco, jaqueta. Ele é bem legal, tá? E ele veste um P, tem esses desenhos na frente, ó. Esse aqui, gente, tá R$ 13 também, tá? R$ 13 esse tricôzinho aqui, P. Gente, essa vest leg aqui de tricôzinho também. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó.
Essa vest leg, ela tem esse negócio que tu faz um, né? Tu faz tipo um tipo um, ai, um cachepol, né, gente? Só que ela tá aqui, ela tá com, abriu um pouquinho a costura dela. Nem tô achando, gente, aqui, ó, tá? Mas é só dar uns pontinhos ali, tá tudo certo. Ela é bem bonita, ela veste um P, ela não veste M, gente, ó. Essa vest leg, essa aqui é a peça número 20, tá? Essa tá R$ 15, por causa desse defeitinho aqui, ela tá R$ 15, tá, gente? Mas ela é maravilhosa, tá bom? Maravilhosa, tá? A peça número 21, gente, é esse tricô verde aqui. Maravilhoso esse tricôzão, ele veste um G. Ele vai até um 46, gente. Olha que lindo, tem esses botões. Esse aqui, gente, tá R$ 25, tá? R$ 25. É um tricô de qualidade, muito lindo, tá? Se você tem interesse, chama no WhatsApp, já tá garimpando comigo, ótimo. Já tem caixinha, já tem dinheiro em caixa, só garimpar, olha que lindo, tá bom? A peça número 22, gente, é essa jaquetinha aqui, que ela veste um PM, ela é de lãzinha, tá? Ela é bem quentinha agora no inverno, ó. Só que ela é curtinha, ela tem esse zíper aqui. Bem bonita, tá? Vermelhinha. Ó, essa aqui, gente, tá R$ 23, tá? Jaquetinha, tá? R$ 23, ela é de lãzinha. Eu vou deixar, gente, ela por R$ 20, tá? Eu vou deixar essa jaquetinha por R$ 20, tá bom? R$ 20, ela é de lãzinha, certo? Teste um M. A peça número 23, gente, é esse colete alongado. Esse colete alongado, ele não é tricô, ele é uma malha mais grossinha também, ó, como vocês podem ver, ele não é tricô, ele abre todo ele é alongado, bem bonito, tem esse detalhe no tecido, né? Ele tem um tecido bem encorpado, bem quentinho assim, sabe? Bem lindo, gente. Esse aqui tá R$ 22, tá, gente? R$ 22. Este colete, eu tô olhando pra baixo pra ver, tá? R$ 22, gente. E vale, meu povo, porque tá maravilhoso. A peça número 24 é esse poncho lilás. Ele só tem um amareladinho aqui, gente, que deve ser alguma sujeirinha, porque eu não higienizo, né? Ó, ele é da marca Felling, tamanho M. Ele é muito gracinha, gente, olha que bonitinho. Muito bonitinho, ele é tamanho M, tá? Atrás ele é assim, aqui tem etiqueta, né? Lindo, lindo, lindo. Esse aqui, gente, cadê? Poncho lilás, ele tá R$ 20, tá? R$ 20 esse poncho aqui. Muito lindo, ó, tá? Peça número 24, não, 24 não, 24 é aquele ali. 25 é essa segunda pele aqui, gente. Blusa segunda pele, ela estica, ela tem elastano, ela vai, gente, até um M, tá? Um 42, ela não vai mais que isso. Ela é nessa quadriculada, ó, bem bonita, de inverno, pra te usar por baixo de casaco, fazer looks, bem bacana, achei ela bem bonitinha. E essa aqui tá R$ 12, tá, gente? R$ 12 essa peça, muito bonita, vale super a pena. Peça número 26, gente, é esse tricô aqui que eu achei tão lindo. Ele veste um P. Olha que lindinho, ele tem essa composição com esse rendado, ó, que dá um charme nele, ó. Deixa ele muito gracinha, mas delicadinho, ó. Ele é um tricôzinho. E aí na barra ele tem esse rendado aqui que eu achei super bonito. E ele é da marca Toque, gente. Marca Toque é uma marca boa de roupa, loja de shopping, né? É loja de shopping. Muito boa. E esse aqui está, gente, R$ 18, tá? R$ 18. Muito bonitinho, tá bom? Tô vendo se não tem defeito aqui, gente, que daí eu já diminuo o preço também, tá? Muito bonito, certo? R$ 20, um tricôzinho da Toque com renda. A próxima peça, gente, é a peça 27. É esse tricô que também tá impecável, gente. Ó. Esse tricôzinho tá impecável. Ele tem esses botõezinhos, ó, de florzinha, bem bonitinho. Ele tá lindo, gente, nesse tom de cinza mesclado com preto.
Ele é da marca Enzi. E ele veste um MG pequeno, tá? Ele não veste GG. Ó, bem bonito. E esse aqui, gente, está R$ 23, tá, gente? R$ 23. Esse tricôzinho aqui, maravilhoso, bem conservado. A peça número 28 é esse colete verde aqui. Bem bonito, alongado. Ele veste um M, um G pequeno. Ele vai até um 42. Ó, alongado. Bem bonito, gente. Lindo esse colete. Tom de verde, ó. Esse aqui tá R$ 18, tá, gente? R$ 18. Uma peça que tá super inteirinha. Ele tem bolsinho aqui na frente, ó, para aquecer as tuas mãos no inverno. Maravilhoso, né? E chegamos na penúltima peça, gente, que é esta vest leg aqui, cinza, que está R$ 23. Olha que lindo, gente, para te fazer um vestidinho para mim, que tem 1,65 m. Ele fica no joelho, gente. Para mim, que tem 1,65 m, ele vai até o joelho. Dá super para fazer um vestidinho. Ele é muito gracinha, gente. Se tu quiser, pode usar uma bota cano longo, vai ficar bem bonito. Olha que lindo. Eu achei maravilhosa essa peça. Lindo, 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 ó. Tá? Lindo, lindo, lindo. Tá bom? Ó. Essa aqui é a peça 29. A peça número 30, gente, ficou por conta deste colete, gente, que tem uma qualidade, sabe? É de canela, gente. A gente sabe que roupas da Serra são caras, tem qualidade e vale a pena. Esse aqui é da marca Maria Bonita. Maria Bonita, gente. Malhas Maria Bonita. Tá escrito canela. Gente, ele é maravilhoso esse colete, gente. Ele está semi-novo, semi-novo, tá? Semi-novo, uma peça muito bonito. Ele veste até um 44, 46. Ele tá R$ 25, tá, gente? R$ 25, produto da Serra, gente. Nossa, tá dado. Porque um colete desse, tu for lá na loja comprar, em Canela ou Gramado, com certeza tu não paga menos de R$ 100 uma peça dessa, se não pagar mais, tá, gente? Porque um chocolatinho lá em Gramado, na Páscoa, tu paga R$ 10 um pedacinho assim, ó, tá? É tudo caro, tá? Então, tudo que vem de lá são coisas boas e são coisas caras e que valem a pena. Olha que lindo. Gente, ele é impecável, tá? Impecável este colete, tá? R$ 25, maravilhoso. Então, esse foi o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreve no canal, ativa esse sininho aí, gente, por favor. Compartilha meus vídeos, gente, para mais gente conhecer meu canal, conhecer o Moda Sustentável, comprar. E a gente está sempre aqui animada para gravar, para postar conteúdo, para buscar roupa. Isso impulsiona muito nós que gravamos vídeos, né? Deixar like, comentário. É isso aí, gente. Vocês são demais, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.